Fala, gente, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui no canal. Hoje eu, desculpa. Hoje eu venho falar de moto aí, né? Pra você que tá com barulho na coroa da sua moto, certo? Pra começar, se você quiser resolver esse problema, é bem simples, né? Mas na coroa da moto, na roda de trás da moto, é super simples. Você simplesmente vai precisar fazer uma coisinha, é básico até, tá? Bom, pra você que tá com sua moto aí com barulho de ou uns estalos na coroa, na parte de trás da moto, é bem simples, ó. Para começar, pode ser a relação da moto, né? A relação é o que? É a coroa, tá? Um pinhão e a corrente, certo? Mas nem sempre é um desses três. Porque geralmente pode ser o que? Tá vendo os dentes da coroa, certo? Geralmente eles afinam, né? Ou ficam mais baixos, né? Indicando um desgaste excessivo. Aí você tem que ver o que? Você vai ter que ver a balança da sua moto, certo? Para ver o ajuste aí, quanto a roda tá para trás, para um lado ou para o outro, ver se tá certo dos dois lados, certo? Ver se tá tudo ok. Porque como você vai chegar a isso, saber se a roda tá torta? Você olha por cima ali ou por trás, dá pra saber qual lado ela tá mais perto do garfo ali, da balança traseira, certo? E você pode encostar também na corrente para ver se ela tá muito dura ou muito mole. Se ela tiver dura ou mole assim, eu já recomendo assim, se ela tiver muito mole, você solta dos dois lados ali a travinha, né? Solta a porca e puxa ela, vai atrás da moto, pede pra alguém segurar o guidão, puxa ali atrás da moto, puxa a roda um pouquinho para trás até a corrente ficar num nível bom, não muito duro, não muito mole. Você puxa até ela tirar a folga ali, aí você aperta, né, para travar. Se quiser pode travar na porquinha, se quiser ali atrás, e depois apertar o parafuso da roda ali, né, o eixo, né, certo? Aí você tirou a folga, ok. Mas se a sua moto tá tudo ok, a roda tá alinhada, mas mesmo assim a corrente tá bamba, tá? A corrente tá bamba e tá quase no final do eixo. O que pode ser? Primeiro, pode estar a corrente errada, mas o tensor que tem na moto, ele fica na balança, certo? Lá atrás na balança é um tensorzinho ali que ele deixa a corrente tensionada, né? Para manter ela sempre perfeita. Como você faz para ajustar? Tem uns que tem regulagem, né, etc e tal, mas tem outros que não. Tem outros que você simplesmente vai pegar ele, né, e trocar por um outro tensor. Ele fica ali atrás, né? É bem simples você trocar, você só desparafusa e põe outro no lugar. É bem básico mesmo, né? Você consegue fazer isso rapidinho. É uma coisa de meia hora, nem meia hora, uns 30, assim, 5 minutos por aí. Você consegue trocar o tensor da corrente da sua moto ali numa boa, tá? É bem simples, você faz isso fácil. E um tensor barato, tensor que se você achar aí por R$20, vai estar muito caro, entendeu? Certo, mas aí eu fiz a troca do tensor. Continua o barulho na traseira da minha moto, ou ela tem um tensor novo, a corrente tá legal. Pode ser o pinhão que tá desgastado, pode ser a corrente que tá com elo ali no meio do elo, aqueles disquinhos, né, aqueles rodinha ali, pode que tá com defeito, certo? Pode que a própria corrente coroa tá com problema, o alinhamento da coroa, a coroa pode estar solta. Tem umas borrachas que ficam atrás da coroa que geralmente ela dá muito problema, tá? Então se você trocar direitinho, isso vai ajustar e ajudar a sua moto a funcionar bem. Certo, mas minha moto ela tem freio de disco traseiro. Pode ser o sistema de freio de disco que está com algum defeito, né, etc e tal. Pode ser pinça que está com defeito. Pode ser sistema de freio hidráulico. Se for combi brake, pode estar com algum defeito. Se for freio a tambor, pode estar rangindo. Mas é sempre assim, tipo, geralmente o defeito ele acontece por um desgaste, né, uma coisa simples, né, do uso do dia a dia, certo? Mas tá, e se você tem aí, né, mas aí o que acontece? Se você tem um freio a tambor, ele tá fazendo barulho, pode ser o freio a tambor, pode ser freio a tambor desgastado, pode ser peça solta dentro do tambor, pode ser o eixo que está com defeito, o rolamento da roda traseira com defeito. Se a sua moto tiver apoio do garupa, né? O apoio do garupa na balança, ele pode estar solto, quebrado, alguma coisa assim. A balança pode estar trincada, pode ser a bucha da balança, pode ser a folga na balança da moto, certo? Se for um apoio flutuante, né, pro garupa, pode que esse apoio flutuante do garupa, né, que ele vai ali, ele fica aqui atrás, dá pra ver nessa moto aí, ó, bem atrás ali da bota, certo? Ele fica ali, essas motos já tem um apoio na balança. O flutuante ele fica no ar e a balança desce normalmente, sobe normalmente, tá? Tá vendo aí? Apoio na balança é o sistema antigo. Aí depois ganhou o sistema flutuante, que você encontra as motos 2000 e pouco pra cá, certo? É uma coisa bem mais simples de mexer. Ele
mais prático, que não tem movimento e não fica chicoteando, né, e dando problema. Já esse aqui dá muito problema, ficava folgado cedo, você tinha que trocar, certo? Pode ser, se for um freio a tambor, pode ser extensão, aquela varinha que aciona o freio, certo? Pode ser um monte de coisas que você vai ter que ver na sua moto aí, para não ter problemas futuros, ok? Tá, mas aí eu vi minha moto, etc e tal, não é o sistema de freio, tá tudo normal, não tem nenhuma peça quebrada. Pode ser coisas soltas embaixo do banco. Para começar, se você precisar, tipo, se for o tanque que estiver fazendo barulho ali, pode ser a bobina ou a bomba de combustível, se ela for flex, que fica embaixo do tanque, certo? Você desmonta o tanque como? Se for CG, dois parafusos perto do amortecedor ali por baixo do paralama traseiro, certo? Solta os parafusos ali, soltou, você tira o banco empurrando para trás, que tem um gancho que encaixa ali embaixo do tanque, ok? Tirou esse aí, show de bola. Aí você vai tirar o tanque, desparafusando aqueles dois parafusos que ficam na junção do tanque com o banco, empurra o tanque um pouquinho para trás ou para frente, dependendo. Tira o tanque ali e vê o que está solto embaixo. Pode ser bobina, pode ser bomba, pode ser algum fio batendo ali, alguma coisa. Tanto que pode ser no traseiro também, pode ser uma lanterna solta, placa solta, que a placa quebra, paralama solto. Então, checa isso aí para você não ter problema com essas coisas. Certo? Mas a sua moto aí tá com outro problema aí que você tá sentindo um cheiro de gasolina, mas a tampa do tanque tá nova. Ou você tem certeza que o cheiro não é ali. Toma cuidado com a torneira da sua moto ou furo, trinca, né? Na parte de baixo do tanque, que se cair no motor pode pegar fogo. Então toma cuidado bastante com isso aí, tá? Se liga nessa coisa, não bobeia. Moto pegou fogo, não dá. Você tem pouco tempo para sair dela. Então se liga nisso, tá? Certo? Ah tá, mas eu já vi minha moto, ela tá super show, ela não tem nenhum problema, né? No tanque, etc e tal. Tem um problema na frente que está fazendo bastante barulho. Certo, barulho na frente. Vou falar dos barulhos principais. Se você tem um sistema de freio a disco, né? Ele pode fazer barulho porque a pinça pode estar desgastada, o freio pode estar solto ou o freio pode estar empenado. Se você anda freando muito na descida, aí o freio fica quente, você não solta o freio, certo? Freio dianteiro. Aí a hora que você entra na água, ele empena, ele trava, pode até travar. Toma cuidado com o freio a disco em algumas coisas, a mangueirinha. Se ela quebrar a borracha, ela vai e trava o sistema de freio, você pode vir a cair. Então, troca sempre a mangueira ali do sistema de freio hidráulico da sua moto. No recomendado pelo manual ou pela mangueira, o tipo de mangueira que você estiver usando, tá? Não use mangueiras diferentes, sempre use a recomendada pela marca do fabricante da moto ou do freio a disco. Se for colocado depois pela própria marca ou se você colocou depois, tome bastante cuidado quanto à mangueira. Se diferiu, não tem muita ação. Ela trava a roda dianteira, você vai por cima do grão e cai. Não bobeia com isso, certo? Uh, ok, tá, mas a minha moto ela faz um barulho quando eu viro para direita ou para esquerda, mas ela tem freio a tambor, não tem freio a disco. Bom, o barulho pode ser ocasionado por quê? A hora que você vira para a esquerda, a roda pega no lado esquerdo ali, ela vai soltando. Como o freio geralmente o tambor é acionado pelo lado direito ou lado esquerdo, independente da sua moto, se o freio o tambor é acionado pelo lado direito, a hora que você virar para a esquerda, ele perde um pouco da ação, ele está com metade da pastilha. Ah, mas ele não move muito. Então, pode ser um desgaste no eixo ou nas porcas, contra a porca que fica ali segurando a roda no meio do garfo, certo? Troca essas porcas, troca o eixo, rolamento, se for preciso, troca o cubo ali central, que é o cubo de roda, certo? Tá. Meu é freio a disco, geralmente eu viro para um lado a freia, viro para o outro e a solta. Pode ser justamente isso. O disco, por exemplo, você virou para a direita, se o disco é à esquerda, ela vai dar uma freada na frente da moto, ela vai afundar a frente. Troca isso porque pode dar problema e o desgaste também na pastilha pode estar excessivo demais. Troca as pastilhas também, ok? Certo?
Bom, o que acontece? Ficou um espaço vazio, mas o áudio continua. O que acontece? Tá, certo. A minha moto, né? Você resolveu o problema dela, descobriu o que era o problema, né? Me indicou, troquei e resolveu. Mas a minha moto tem um problema que quando eu freio, eu sinto que o guidão vai pra frente, a hora que eu acelero ou solto, o guidão vai pra trás. O que pode ser isso? Para a sua moto normal, no lugar reto, assim, se possível, tá? Sobe nela, normal. Freia a roda dianteira, empurra ela pra frente e puxa ela pra trás. Empurra pra frente e puxa pra trás. Como assim? Sobe na moto, empurra ela, freia a roda dianteira e puxa pra frente e pra trás. Pra você ver a folga na caixa de direção da sua moto. Ela pode estar com defeito muito folgado. Isso dá o quê? Riscos pra você, tá? Uma caixa de direção se travar, você pode ir em direção a uma coisa que você não quer, tipo uma parede, um muro, uma mureta, um carro, uma pessoa. Não dá, né, meu? Então toma cuidado por você e por outras pessoas, certo? Sempre cuide de você, respeite as leis do trânsito, mas não por tipo assim, vou. Ai, tá falando pra respeitar a lei do trânsito. Porque, cara, a lei do trânsito ela protege só você e as outras pessoas, entendeu? Ela tá te protegendo, ela não é uma coisa ruim. Não vou seguir não, vou andar 100 por hora na rua que só dá, tipo, 70, tipo, vamos supor 70. Pouquinho acima não faz diferença. Cara, se é 70, tipo assim, o tempo de reação que você vai ter das saídas, tipo, vai que sai alguém inesperado, assim, tipo você querendo correr, por exemplo, se você, tipo, pensa, vou correr, tem outra pessoa pensando a mesma coisa, aí sai num cruzamento, você não vai ter tempo de reação, porque a pessoa saiu rápido, você está rápido. A lei do trânsito, geralmente assim, lei de limitação de velocidade, limita a velocidade que você conseguiria ter uma reação, entendeu? Então a lei do trânsito não é tipo uma coisa que você tem que seguir porque, é fofinho, tem que seguir, regrinha, regrinha. É um tempo de reação, certo? É medida a velocidade de reação que você vai ter. Se é 50, é porque você vai conseguir só frear e desviar 50 por hora. Se não é uma coisa muito rápida, lógico que você não vai conseguir desviar, mas pelo menos dá pra fazer uma coisa a mais. Agora você tá sem, não tem tempo de reação. É 1 milésimo de segundo pra você tentar frear. Uma moto, se você frear a roda inteira de uma vez, ela trava, tá? Se for com um sistema de ABS, ela vai frear, demora um pouquinho mais freia, mas pra deslocar ela pra esquerda, você não pode estar essencialmente freando total, senão você não tem o desvio. Então tem que pensar muito bem. Cuide de você como motociclista, porque tem carros que são perigosos, porque o carro ele é a estrutura em volta da pessoa. Você está por fora, sua perna está exposta, você está exposto, você pode sair voando, então toma cuidado, certo? Mas e o que mais tem que tomar cuidado? Pedestre, cara. Tipo, pedestre não tem nada a ver ali. Vira direito, dá seta, passa. A pessoa, tipo, tá atravessando sem olhar, espera, dá uma freada. Nunca tenta passar pela frente da pessoa. Entendeu? Tipo assim, entrar na frente da vez. A pessoa tá atravessando, você passa na frente. Não. Espera a pessoa passar, tipo assim, aí passa por trás. Uma folga boa, porque a pessoa não vai querer, tipo, não vai assustar e dar ré. Não, ela vai, a hora que já deu uma folga de uma moto da pessoa e você tá à esquerda, duas motos, né? Duas motos fora você tem um espaço de manobra à esquerda. Aí você pode sair à esquerda, que não vai ter nada, entendeu? E a pessoa já atravessou a rua. Então, sempre cuide de você e de outras pessoas, tá? Certo? Tá, mas cara, minha moto tá com barulho na parte de baixo do motor. Pode ser capa do protetor de cárter, pode ser pedal, algum pedal que tá solto. Pedal de câmbio solta demais, tá? Toma bastante cuidado. Cabos do freio, dianteiro, traseiro. Farol também faz bastante barulho. Paralama dianteiro, sempre aperta. Retrovisor, faz barulho demais. Pisca, emborrachado é melhor. A Honda lançou isso nos anos 80. É um ótimo pisca, ele balança, mas não quebra. É muito bom, balança, mas não quebra porque é a melhor coisa que tem pra moto. A moto recebe muito impacto, certo? É isso, eu acho que no mais é isso. Se você tiver qualquer dúvida é só comentar aqui embaixo que eu vou fazer um vídeo aí especial sobre segurança na moto, etc e tal, mas é um que me pediram já uma vez. Mas é isso, acho que no mais é só isso mesmo. Espero que esse vídeo tenha te ajudado, tenha ajudado a você que tem uma moto aí e tá com esse problema, tá? E é isso, pra você fazer os testes. É bem simples, né? Balança, só pegar e chacoalhar a roda ali. Se for bucha, né? Capa do protetor de calor do escape, né? Também dá bastante problema, carenagem. Sempre apertar, colocar silicone entre os parafusos se precisar. Ajuda a diminuir o barulho, ok? Certo? É isso, gente. Mais uma vez, muito obrigado quem assistiu esse vídeo até o final. Ficou um pouco longo, mas tinha muito mais coisa pra falar, mas eu tenho que gravar mais 2 vídeos, que senão eu vou acabar esquecendo. E eu queria gravar hoje pra já colocar agora no canal, que tem muita gente me pedindo uns vídeos aí sobre moto, né? Sobre lançamentos e outras coisas, né? Lançamentos que eu tenho no canal, tá? Então, muito obrigado quem assistiu esse vídeo até o final. Quem não é inscrito, se inscreve. Quem já é inscrito, curte, compartilha. Todo mundo que gostou, curte, compartilha esse vídeo. Se te ajudou, comenta aí.
Se não te ajudou, faltou alguma coisa, comenta aí o que faltou, que eu faço um vídeo especial pra você, certo? Mais uma vez, muito obrigado a quem assistiu esse vídeo até o final, muito obrigado a quem é inscrito, quem não é inscrito, se inscreve. Tchau!